Oi, oi, galera! Aqui quem fala com vocês é Alan Chilogunedé. Sejam bem-vindos mais uma vez ao nosso Cantinho da Quimbanda. Se você ainda não foi inscrito aqui no canal, já corre aí, se inscreva, deixe o seu like e ative também o sininho das notificações para vocês ficarem por dentro de tudo que rola por aqui, porque tem muitas novidades esse ano no canal, hein? Siga a nossa fanpage no Facebook, Brasa Abrantes Tem Macumba, o nosso Instagram, arroba Amantes da Quimbanda. Siga também a gente lá no Twitter, arroba da Quimbanda, e lá no nosso TikTok, arroba Amantes da Quimbanda. E agora vamos deixar de enrolação e vamos começar mais um vídeo. Vamos lá! Oi, gente! Boa noite pra todos! Como vocês estão? Eu espero que vocês estejam super, mega, hiper ótimos aí onde vocês estão, porque eu também tô muito bem aqui. E hoje eu vim falar um pouquinho a respeito do nosso queridíssimo Exu Gato Preto, que nasceu e viveu na Europa, na última encarnação. E a história de hoje começa assim. Então, gente, o Exu Gato Preto era um feiticeiro da Europa Antiga. O gato, em muitos mistérios mágicos, estava ligado a questões de sorte e de má sorte, na alta magia negra e na homossexualidade naquela época. Este Exu possui duas versões de sua história, e eu vou resumir um pouquinho para vocês. Em uma delas, ele foi morto por praticar sodomia com outros homens e, ao ser torturado e morto pelos inquisidores, o calabouço onde ele foi torturado e onde ele morreu se encheu de gatos pretos que apareceram misteriosamente. Já em outra versão da sua história, diz que ele era praticante de alta magia negra na Irlanda Antiga e que vivia no interior de uma caverna e usava o gato preto para trazer imortalidade. Pois a lenda diz que os gatos possuem 9 vidas, sendo que este se encantou com este gato preto, trabalhando para trabalhos de boa sorte. Sendo que muitos confundem o este gato preto com quiumbas, que se passando por ele trabalham em feitiços para trazer má sorte ou azar para a vida das pessoas, não sendo estes realmente o este gato preto. Ele trabalha para a sorte, longevidade e proteção contra os inimigos e emboscadas, e para os casos amorosos entre homens, trazendo sigilo e segredo, e tem forte ligação com o Exu Duas Cabeças. O Exu Gato Preto é um Exu muito alegre e muito gentil, solícito e muito brincalhão. Gosta de vir na gira dos malandros, comandados por seu Zé Pilintra, sempre sorrindo e dançando. Gosta de ficar perto das moças, que são as pombas giras, e gosta de cantar e fumar cigarro, e só trabalha com charuto em casos muito particulares. Ele passa uma energia alegre e cheia de malandragem, gosta de uma cerveja e uma boa aguardente, um Exu muito carismático e que sempre tem um gato preto perto dele. Ele também trabalha com outros Exus, como por exemplo seu Exu Pantera Negra, Exu Meia Noite, Exu Tranca Ruas, Exu Sete Porteiras, Exu Marabô, Exu Tiriri, e com as moças também. Por exemplo, Maria Mulambo, Maria Padilha, Sete Saias, e entre outros Exus. E por hoje é só. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixe aí o seu like, como eu sempre venho falando no começo do vídeo. Deixe o seu like, se inscreva no canal se você ainda não foi inscrito, que isso ajuda bastante e ajuda o nosso canal a crescer. Ative aí o sininho das notificações, que vocês sempre vai ficar por dentro de tudo que rola por aqui. E sempre que tiver um vídeo novo, vocês vão ser notificados. Siga também a gente nas nossas redes sociais, que é muito importante pra gente. Um beijo, beijo, e logo, logo eu estarei de volta trazendo mais histórias e mais contos para vocês, falando sobre mais Exus e mais pombagiras. Beijo e boa noite para todos. Laroye, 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 laroye. Trabalhou, ele vem lá da Calunga, o Mulu quem ordenou. Ele é senhor das almas, é um grande feiticeiro, sarava seu gato.
gato preto, defensor e mandingueiro. Laroyê, laroyê, laroyê. Laroyê, laroyê. Laroyê, laroyê. Laroyê, laroyê. Ele traz sua mandinga, também traz o seu axé. Minha estrada é sempre aberta, nada abala minha fé. Se nela tem inimigo que tenta me derrubar, chamo pro seu gato preto que de pé eu vou ficar. Laroyê, laroyê, laroyê. Laroyê, laroyê. Laroyê, laroyê. Laroyê, laroyê. Ao bater da meia-noite, Rômulo coroou. Lua cheia na Calunga, o seu reino iluminou. Me deu sua missão, será cumprida. Entregou seu manto preto, abençoou suas sete vidas. Laroyê, laroyê, laroyê. Laroyê, laroyê. Laroyê, laroyê. Laroyê, laroyê. Laroyê, Exu Gato Preto.